Fala galera, beleza? Bom dia aí mais uma vez, sejam muito bem-vindos ao canal. Como vocês podem ver, hoje eu tô aqui com o Photoshop aberto. Eu trouxe aí um tutorial aí no meu canal, você encontra aí alguns dias atrás, recentemente, mostrando aí como vocês podem estar fazendo aí a sua skin, tanto de carreta quanto de truque, quanto de reboque, usando o Mod Studio. Então eu deixei até na descrição do vídeo aí templates, até o mesmo Mod Studio, e também falei algumas coisas sobre o Photoshop. Na apresentação do vídeo vocês viram aí que a gente está trazendo aí um letreiro digital editável que você pode estar colocando no seu caminhão. Eu peguei esse tutorial aí no canal do Ronaldo, vou deixar os créditos aí na descrição do vídeo. Tá, e você pode se inscrever lá que ele traz muita coisa legal aí pra gente. E eu vou trazer esse conteúdo aí pro meu canal. Mexer com o Photoshop aqui, com essa plataforma aqui, isso, né, você tem que aprender, procurar bastante informação, porque ele é muito grande, tem muita coisa. Então você aprendendo o básico aí é muito fácil. Você vê que a gente sempre vai andar na mesma linha aqui de edição. Então bora lá, vou deixar o que você precisa para fazer o que eu vou fazer aqui na descrição do vídeo, tá? Então se liga aí. Eu vou abrir aqui a template já, que está na área de trabalho, a template do nosso. Ela está em PNG. Essa é a template do nosso letreiro digital, tá? No canal dele, ela tá com cadeadinho fechado aqui. Você dá dois cliques aqui, ó, ela vai liberar. Ó. Fechou. Agora você pode trabalhar ela. Setinha armada lá. Então tá. No canal dele aí tem umas fontes. Tipo essa fonte aqui, ó, de letreiro mesmo digital, ó, de LED, né? Você pode aí tá baixando. E uma vez que você instala, que você abre ela no Photoshop, ela já vai aparecer aqui, tá? Então você já vai pegar essa template. O que que eu faço que fica bem mais fácil para mim, né? Para mim criar a minha própria template aqui. Lembrando que esse aqui, essa parte preta embaixo assim, ó, esse retângulo é a template certinha que vai dar lá para você colocar o letreiro. Então nem passa mais e nem passa para cima, nem passa por lado, não funciona. A letra tem que ficar aí dentro. Então para você sobrepor isso aqui, eu faço assim, ó. Eu pego aqui, eu troco aqui de branco para preto, ó. Pronto. Aí eu pego agora aqui um retângulo, eu trago esse retângulo por cima aqui, ó, dou a setinha lá e encaixo ele aqui. Show de bola, ó. Pronto. Dou um aplicar, a setinha, aplico. Beleza. Esse aqui agora tá zeradão, a minha template. Beleza? Agora eu vou aqui no texto, ó, a camada aqui tá o retângulo, a camada aqui tá a camada de baixo, ó. Apagou o retângulo, a camada de baixo tá aí. Show? Show. Então o que que nós vamos fazer agora? Texto aqui, ó. Texto. Peguei o texto aqui, vi lá as letras que eu quero, tá? Você provavelmente não vai ter essas duas aqui, ó. Ó, TLED Display. Tá vendo aqui como é que é? Tem que baixar. Você vai encontrar isso no canal dele. Tem uma outra aqui que eu baixei também. Deixa eu ver se tá aqui, ó. Open 24 Spray aqui, como é que ela é, ó. Eu vou botar essa aqui de baixo aqui, ó. Essa.
Tele-LED display sempre. Digitei lá, coloquei. Aqui é o tamanho. É, eu sempre boto suave. O tamanho aqui você escolhe, né? Eu vou botar 72. E a cor aqui, ó. Eu vou botar um vermelho aqui para ficar diferenciado lá. Certo? Botei bem no cantinho para ficar bem, nem muito claro, nem muito escuro. Dou ok. A minha letra lá passou para vermelho. Aí eu pego o meu texto agora, clico aqui dentro, ó. Show? Beleza. Agora eu vou escrever, ó. Vou botar aí para vocês assim, ó. Canal RC ao extremo. Entrei na seta, apliquei, beleza? Ela já veio aqui. Agora eu já trago ela aqui para dentro. Boto ela aqui dentro, aumento ela do jeito que eu quiser, se eu quiser mais espaçadinha. Eu costumo muito usar aqui o teclado, porque aí o mouse anda muito rápido, então aqui ela, independente se ela está enquadrada ou não, ela vai andar lá. Vamos botar assim mais ou menos enquadrado. Porra, mas aí, ó, beleza, apliquei. Ah, pô, mas aí, ó, tá junto, RC ao extremo, ou coloquei uma letra errada. E agora, como é que eu faço? Se você clicar em cima aqui, ó, seleciona ela lá. Se você clicar em cima aqui, ó, ela não vai, ó. Lembra que aqui deu aqui, ó, canal que eu escrevi aqui, apareceu aqui, ó. Canal RC ao extremo. Vamos clicar em cima do. Se eu clicar em cima do que está escrito aqui, vai ser apenas para mim editar. Eu vou editar para você ver. RC, vou separar as letras. Ao RC. Separei a letra, fechei. Aconteceu o quê? Nada. Aqui é só o nome da camada. Clicou em cima do T, que está separado. Olha lá, já ficou branquinho aqui. Agora sim, eu boto, clico em cima e vou separando. E essas explicações aí, tem coisa que a gente não aplica. E show, tem coisa que a gente não pega no canal não, porque é edição de Photoshop, né? Nem todo mundo passa edição. Aí, ó, canal RC ao extremo, beleza? Tranquilo. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai salvar na área de trabalho. Vamos lá. Vem aqui. Deixa eu ver se eu posso apagar isso aqui. Não, não vou apagar não, que ele vai sobrepor. Vamos lá. Salvar como. Vamos salvar logo em DDS. Vamos salvar em DDS. Você vai vir aqui. O nome da template aqui você vai botar. Posso salvar com esse nome mesmo, não tem problema, porque está na área de trabalho. Só vai substituir aquela que está lá. Que era aquela que eu abri primeiro aqui, né? Vamos aqui em DDS. Show? Tá aqui, ó. DDS. Ah, você tem o Photoshop, mas você não tem. Você, quando abre aqui, você olha isso aqui tudo e você não encontra o DDS, né? Procura aí no meu canal. Na verdade, eu vou deixar na descrição do vídeo o link que vai ser, você vai ser direcionado a um vídeo que eu tenho explicando como você instala aí o plugin do DDS no seu Photoshop. Vamos lá, DDS vai para a área de trabalho, vai com o mesmo nome para substituir aquela. Salvar, beleza? Pronto. Quando abrir esta página aqui, se a sua for a primeira vez e não tiver assim, você vai vir aqui em cima e vai procurar, ó, 1, 1, 3, 5. Você vai botar no 5.
Tá vendo? É a quarta opção, ó. DXT5. Por quê? Sei lá. É isso aí e vai na fé. Salva. Fala aí, estamos de volta. Então, lembra que nós salvamos, porém a imagem que eu tinha pego e levado para o Photoshop, ela era PNG. Como nós salvamos em DDS, então ela não substituiu. Ela criou aqui uma imagem, ó, em DDS, template. Esse aqui é o arquivo do LED, do letreiro. O que que nós vamos fazer ele? Olha, presta bem atenção, olha. Nós vamos abri-lo. Ele vai ficar assim, pequenininho. Sai daí, pô. Vamos lá. Vamos abrir ele, certo? Template está aqui. Vamos em Veículo, Truque, Upgrade, Co-Driver Plate. Vamos em Textures. Aqui, ó. Carteled.dds. Botão direito em cima. Botão esquerdo, clica, né? Botão direito e vamos renomear. Aí você não renomeia, você vai pegar em cima e vai copiar, beleza? Pronto. Agora você vai voltar aqui, botão direito, vai renomear e vai colar. Aí ele ficou até com dois DDS, tá? Um DDS, olha lá. Ficou carteled.dds.dds. Você vai tirar um, ó. Tira ponto. Pronto. Agora ficou igual que tá aqui dentro. Show de bola, viu? Ó. Esse nome com o que nós salvamos, nós trocamos o nome, ficou com esse mesmo nome aqui. Você vai trazer aqui para dentro, ó. Ele vai perguntar se você quer substituir. Beleza. Eu encontrei, cara, a melhor forma para não dar erro, você fazer isso aqui, ó. Vim aqui em normal e botar story. E ok. Prontinho. Acabou. O seu arquivo do letreiro está pronto. Você vai pegar isso aqui, você vai deixar ele aqui para você fazer mais trabalhos depois. Você vai copiar ele. Você vai abrir lá o seu documentos. Eurotruck Simulator mod. Eu vou tirar o meu daqui. Eu vou tirar o meu daqui. Vou botar o meu aqui para dentro e vou colar aquele aqui. Colar. Colamos aqui dentro, certo? Agora nós vamos pro jogo. Então, agora a gente está dentro do jogo. Não esqueça de, antes de você entrar no jogo, você ativar o mod. Lá no menu de mod você tem que ativar, não precisa deixar em prioridade. Vocês podem ver que já mudou ali, ó, o meu letreiro, ó, na apresentação do vídeo você viu que era um letreiro amarelo, agora já é vermelho, esse último que nós fizemos, né? Vamos aqui nos nossos caminhões, ó, lembrando, é para todos os caminhões. Vamos aqui na Renault, ó, vamos melhorar. Vamos vir aqui nos acessórios. Vamos abrir aqui, ó. E vamos pegar sempre, ó, desses para baixo aqui, ó. Nada, tá? É sempre o primeiro, placa original. Escreve nada, só aplica. Olha lá, ó. Aí o letreiro, tá aí o letreiro, ó. Só que o letreiro ele funciona quando você liga a chave que o carro vai fazer a leitura e vai ligar a iluminação, né? Então vamos ligar. Aí, ligamos o letreiro. Show? O que é que nós colocamos lá? Canal RC ao extremo.
o tamanho, se você preencher, né, aquele quadro todinho lá no Photoshop, se você preencher ele todinho de canto a canto, você não pode passar as extremidades dele, tá vendo? Se você preencher ele de canto a canto, ele não vai ficar com esse espaço que você vai ver aqui agora, ó. Esse espaço assim, ó, muito grande, quanto mais você esticar ele, vai ter, se você esticar ele assim só mais um pouquinho, ele vai terminar aqui, ele vai aparecer o RC aqui, ó. Tá vendo como é que ele demora a aparecer? Então, de preferência, estica ele todo, bota ele de ponta a ponta dentro lá do Photoshop, que aí ele vai passar direto, não vai ficar esse intervalo. Entendeu? Seu canal vai ser anunciado, ou o que você quiser anunciar aqui. Você pode voltar lá no Photoshop, pode salvar em DDS, guardar a sua template, depois você abre ela de novo no Photoshop, e aí você reedita o que você escreveu, enfim. Vamos sair daqui, vamos no outro caminhão, essa Scania R. Deixa eu ver. Vamos no Volvo. Qual Volvo é esse? Vamos ver se esse Volvinho aqui aceita. Se ele tem acessório ali. Se tiver, show de bola. Vamos ver o que que ele vai pedir aqui. Não, ele não tem acessório para placa. Se ele tivesse, ele não tem. Ele não tem. Então não adianta, se ele não tem, a Renault já viemos, essa Scania aqui, deixa eu ver, essa aqui não, essa aqui, que é essa outra Scania aqui. Show, você vem aqui, você vai na plaquinha, você vai lá, aplica, tá ali, liga o farol e ela vai começar a aparecer aí para você viajar aí com o que você achar melhor. Se eu entrar aqui e dirigir, vocês vão ver aqui. Deixa eu carregar o meu jogo. E eu tô dentro da oficina e vocês já vão ver aqui que essa era a apresentação do vídeo. E agora a apresentação do vídeo tá com. Lembrando que essa skin para você brincar e dando uma moral no canal, a descrição, o link tá na descrição do vídeo e é do workshop, não é um mod para você baixar não. Tá? Você vai lá na oficina da Steam, no Eurotruck. E você vai lá na oficina da Steam. E você baixa aí essa. Eu vou deixar o conjunto, tanto a Scania quanto o reboque, para você dar uma moral pro canal aí, baixar com. Para você rodar com a skin da empresa MFA Transporte e usando o letreiro aí. Valeu, rapaziada. O letreiro você edita o que você quiser. É isso aí. Valeu, obrigado. Dá o like. Compartilha e ativa o sininho aí, que daqui a pouco a gente vai trazer mais vídeo aí. Valeu!